Milonga pra onde? Vamos indo? Vamos. As notícias que chegam da corte do Rio de Janeiro confirmam que o Império só nos oferece desprezo e miséria em troca dos nossos trabalhos e sofrimentos defendendo a fronteira do país. Estamos reunidos aqui não como um exército comum. Não somos profissionais das armas. Somos estancieiros, somos artesãos, somos comerciantes, agricultores. Conosco estão os oficiais republicanos, os intelectuais, o clero, os escravos rebelados e todos os espíritos livres desta província. Bravos camaradas da 1ª Brigada de Cavalaria. Se for a vontade de Deus, amanhã vamos combater o império que nos oprime. E vocês podem dormir com as consciências tranquilas. Porque vamos lutar por algo sagrado. Nós vamos lutar pela liberdade.